Certeza que a mãe esqueceu do meu aniversário. Também, né? Já faz 4 anos que ela me adotou. Ela nem deve se lembrar mais. Falei? Olha lá! Lá vem ela colocar pijaminha em mim. Ô mãe, nem tá na hora de dormir. Se bem que eu vivo com soninho, né? Opa! Peraí! Que camiseta é essa? E tem meu nome! Quer dizer, né? Meu apelido! Todo mundo me chama de Manuese, porque eu sou bege e muito fofinho. E esse chapéu? Isso tá me cheirando. É uma festa! Tá certo que o único convidado que apareceu pra minha festa foi o Paulo, né? Que veio me dar lambejos de parabéns. Ele não é um amor? Ah, gente, eu não acredito que ela lembrou de mim. E ainda fez um bolo todo personalizado. Que o Paulinho, meu irmão Zure, comeu.